Oi, gente, tudo bem com vocês? E aí, pessoal? O vídeo de hoje, experimentando guloseimas do Brasil. É? Sim, tudo escrito em português. Bala de goma. É mesmo, isso aqui eu achei que fosse importado, mas é brasileiro. É brasileiro. Antes de começar o vídeo, não se esqueçam de deixar o seu like pra gente saber o conteúdo que vocês mais gostam aqui no canal. Se não tá inscrito ainda, já se inscreve para não perder nenhum vídeo. Pode escolher, produção. Ah, não. Vamos abrir todas as embalagens. E deixa nos comentários o que vocês querem que a gente experimente mais. Coisa boa. Coisa ruim também. Estranha. Hoje tá uma mistura de doce e salgado. Assim que é bom. É. Vamos começar, vai, pelo azedo. Diz que é azedo. Espero não ser tão azedo. Se é nível 1, é. Ah, o geleia. Suave. Onde você tá vendo geleia? É o geleia do... Ah! Ghostbuster, caça-fantasma. É tudo o mesmo sabor, tutti-frutti. Então vamos comer só uma bolinha. É dura. Nossa, cheiro de mostarda. Ah! Não é azeda. É gostoso, só se bem no meio for azedo. Não chegou no meio. É muito dura, não dá pra ficar esperando chegar no meio. Dá sim. Era só morder. Azedo? Nossa, despedaçou. É azeda. Eu joguei minha balinha antes de abrir. Meio... Nossa! Tá chorando! Tá doendo até atrás da orelha dele. É muito azedo, não é nível 1, não. Mas então 1 é o mais forte. Pode ser. Nossa, ainda bem que eu joguei antes de morder. O meio é muito azedo, parece ter uma massa de coisa azeda dentro. É o geleca. É, nota 5. Eu vou dar nota 4, porque eu não senti o azedo. Eu achei a balinha bem gostosinha. Ah, então come mais um pra você sentir o azedo. Não, já foi. Tem que sentir. Eu senti. Kids, que é isso? Bala ácida. Ácida mastigável, sabor framboesa. Tudo ácido hoje de novo? Nossa. Nossa, o cheirinho de framboesa é uma delícia. Sete belo ácido. Nossa, é ácido isso aí. Fui lamber o dedo. Gente, é um ácido insuportável. Olha a produção chorando. Eles descobriram... A fórmula a ácida. A fórmula ácida, hein? Mas tem sabor de framboesa, né? Tem. Porque é difícil a gente experimentar coisa tão ácida assim. Mas aí tem que gostar muito de coisa ácida. É, tem que gostar bastante. É forte demais. É bem forte. 3. 5. O sabor da framboesa até se perde de tão ácido que é. É, é verdade. Esse daqui. Sabor. Esse pirulito de unicórnio. É ácido também? Parece que não. Diz que o cabo é fluorescente. É só quebrar assim, ó. Aí ele fica fluorescente. Quebrou? Quebrei. Chacoalha. Ih, não ficou. É, fica mais ou menos fluorescente. No escuro não dá pra ver, não. Quase nada. Quase nada. Ó, agora dá pra ver um pouco mais. Não, é a cor dele mesmo. Saborzinho de infância de tutti-frutti. É bom. Saborzinho de infância de tutti-frutti é ping-pong. Ah, não. Ping-pong é um sabor incomparável. Você comeu a cabeça do unicórnio. Tava quebrado. Você fez força. Não, tava quebrado. Nossa, que saborzinho bom. Bom, né? Pode guardar aí. Esse eu vou dar nota 5. Um pirulitinho tão simples, com um cabinho sem vergonha. Não. Mas o sabor é ótimo. O sabor é muito bom. Que nota? 5? Isso daqui, nossa, pera. Bala de goma. Ah, certeza que isso daqui é ácido, ó. É de morango, é uma bala de goma com gel azedo. Vai experimentar depois? Bala de goma, não, é melhor sofrer tudo no começo do vídeo. Vixe, que medo desse gel. Experimentar só a bala. Nossa, esse gelzinho aqui tá com uma cor... Bala de gelatina. Forte, hein? Você ainda vai pôr um monte? Essa produção é doido. Não, se é pra experimentar? Não, experimentar é pouquinho. Gostinho bom. Isso aqui é uma delícia. É gelatina. É. Do morango. Nossa, isso aqui é um pouquinho azedo, mas não tanto. Mas tem sabor de gelatina também, né? Essa geleinha. Azedo. Bastante sabor de gelatina de morango. Amei. A balinha,
A geleia não. Então eu vou dar nota 4. 5. Mas essa balinha é uma delícia. Muito bom. Vamos comer um salgadinho agora, vai. Amendoim descascado, sabor chimichurri. Ixi, parece ser bem salgadinho. Chimichurri é um tempero. Tempero argentino. Argentino, é. Argentino. Ah, aqui o temperinho. É bom. Nossa, que gostoso. Nossa, um temperinho muito gostoso. Ficou bom. Não é muito salgado, não é ardido nem nada. É um amendoim temperado. Com ervas. Gostei. Bastante gosto de ervas. 5. Nota 5. Eu não gosto tanto de amendoim, mas eu achei esse gostoso. Tempero muito bom. E esse de mostarda? Caiu ali, ó. Gente, isso aqui tem muito cheiro de mostarda. Muito. Não tem sabor de mostarda. Tem sabor de amendoim. Nem salgado é. Ele tem salzinho em volta, mas você não sente salgado. Esse eu vou dar nota 2. É, esse daqui, como eu achei que fosse ter mais gosto de mostarda, nota 4. Tem mais, muito mais cheiro do que sabor. Cheiro do que sabor, é. Vamos pra esse? Nossa. Esse faz tempo que existe, mas a gente nunca comeu. Pimenta seca com maionese. Vixe. Chipotle. Já tô sentindo a língua arder. Nossa, mas que temperinho bom. Não é tão ardido. Não é tão ardido como eu imaginei, não. Olhar aqui dá mais medo, né? É. Fica picante, é bem picante, assim. Fica ardendo a garganta, mas a língua mesmo não fica ardida. Não. E um temperinho muito gostoso. Não sente sabor forte de maionese, nem de coisa. E sente saborzinho de Doritos, né? Salgado de milho. Muito 4. Bom, nota 5. Mas sente um pouquinho de gosto de maionese, sim. Sente. E um pouquinho ardido. É. Agora vamos para o cereal de Crunch. Crunch é um dos meus chocolates favoritos, que é chocolate ao leite com flocos de arroz. Esse é o cereal para comer com leite, mas nós vamos experimentar só o cereal. Ah, isso aqui parece barriga de barata. Nossa, nada a ver. Tudo a ver. Olha só, pega. Você já viu barriga de barata? É assim. É nada. Aí, ó. Nossa, que nervoso isso aqui, ó. Ah, parece uma amora. Lembra crunch, sim. É, porque é crocante. Não, por causa dos floquinhos. Gostoso. Nossa, gostoso esse chocolate. Não é muito doce, eu acho que solta o doce no leite, né? Pode ser. Gostinho. Mas comendo chocolate puro, bom. É. Comendo puro não fica muito doce. 5. Muito gostoso. Esse marshmallow, eu pensei que fosse cereal também. Ideal para assar, produção. É, tem que fazer assado. Marshmallow de chocolate. Olha, recheado. Nossa, isso aqui deve ser bom. Ai, olha. É embalado um por um, tem mais lá. Vamos assar? Não. Esse nós vamos deixar por último, que a produção disse que vai assar aqui na frente de todo mundo. Vamos assar. Vamos experimentar. Calypso de chocolate branco. Gente, Calypso é uma bolacha muito boa. Eu já tinha experimentado de chocolate ao leite. Nossa. Parte de baixo é bolacha e em cima chocolate branco. Não sente gosto de chocolate branco. Sente sim. Não. Sente sim. Sente só gosto da bolacha. Não. Ixi, essa daqui pra mim foi uma decepção. Sente sim. Tá, é que a bolacha tem gosto forte também. A bolacha tem gosto forte, só sente o gosto da bolacha. Mas sente o gosto do chocolate sim. Nota 5. 2. Vamos arrumar tudo. Colocou o fogãozinho a gás aqui. Ligou o fogo. Ó, o marshmallow. Bem fofinho. Bem fofinho. Coloquei no garfo. Olha, ele começou já a borbulhar. É recheio do quê? Não fala. Ovo maltine, não é? É estilo americano, tá falando. Queimei. Ah, por que comeu já queimou? Charlie Brown. Nossa, o que é Charlie Brown? E o medo de queimar o beiço? Nossa, o meu queimou mesmo. Ui! Olha, fica quando esquenta, ele fica com uma casquinha e dentro fica mole. Você nunca tinha comido isso? Eu não. É muito bom. Eu tô com medo de morder e me queimar. Para de esquentar, já tá bom. Já pegou fogo.
Quem nunca comeu? É bom mesmo. Nossa, isso é muito bom. Tem muito sabor de ovo maltine. Acho que é. Nossa, que gostoso. Ainda mais quentinho assim. Nosso recheio tem um chocolatão. Escurão e forte. É. Quando queima, fica parece que uma casquinha de caramelo, sabe? Tipo açúcar. É. Olha o que vem. Um palito pra cada. Você não tinha visto? Eu não. Foi você que abriu? Fui eu. Foi você. Nossa. Eu não dava nada pra esquentar um marshmallow, mas ele fica completamente diferente. Nota 5. 5. Ah, vamos começar a dar a pior nota também? A melhor e a pior? Ah, vamos. É uma ideia boa. Então, melhor pra mim foi o marshmallow de ovo maltine quente. E o pior esse. É porque eu não mordi até a parte azeda. Mas o pior pra mim foi esse. Pra mim, o melhor foi o... Dinamita? É, eu gostei muito dele. Nossa, nada a ver. Ele e esse daqui, os dois. E o pior? O pior, por não ter o gosto que tá falando aqui, eu achei que foi esse, hein? É, não senti nadinha o gosto de mostarda. É, o Timothy é muito bom. É. Espero que tenham gostado do vídeo de hoje. Não se esqueça de deixar o like, pessoal. E até o próximo vídeo. Tchau! Tchau!